E aí galera, seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje eu vou mostrar para vocês um aplicativo bem interessante. Faz algum tempo aqui que eu trouxe aqui um tutorial para vocês e resolvi trazer hoje um tutorial aqui bem bacana, tá ok? Então eu vou mostrar para você hoje um modo de como saber quais foram as modificações nas atualizações de qualquer aplicativo. Isso mesmo, você vai saber quais bugs foram corrigidos e muito mais. Para isso, basta instalar este aplicativo, o link dele está na descrição. Eu nem vou pronunciar o nome dele porque vocês sabem muito bem como é o meu inglês, não é mesmo? Então você vai baixar esse aplicativo, o link dele está na descrição. Só aguardando ele abrir aqui. Pronto, já abriu. Vai mostrar aqui a lista de todos os aplicativos para você. Aqui tem a data de quantos dias atrás foram atualizados. No meu caso, hoje não foi atualizado nenhum aplicativo. Há 2 dias que eu atualizei, baixei este aplicativo e esse outro aqui também. Há 3 dias eu atualizei o Play Services do meu celular. Aqui foi atualizado 4 dias atrás esses outros aplicativos aqui. E basicamente é isso. Clicando em um aplicativo, por exemplo, aqui do Bradesco, vai me mostrar aqui que foi corrigido para ter um melhor desempenho do aplicativo para movimentar sua conta com ainda mais agilidade. Ajustes gerais para melhorar e por aí vai. Você pode estar verificando qualquer aplicativo, por exemplo, aqui o Subway Surf foi atualizado no dia 6 de setembro, foi corrigido aqui, mas está em inglês. Você pode estar muito bem traduzindo aí, copiando isso aqui e colando lá no Google Tradutor, tá ok? Então, basicamente é isso. Esse aplicativo é bem interessante. Ele faz simplesmente isso, mas para você que quer saber o que foi atualizado, quais bugs foram corrigidos, ele é muito importante. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele seu like e se inscreva no canal, tá ok? Não esqueça também de comentar aí embaixo e deixar o seu comentário para mim estar sabendo se vocês estão gostando do conteúdo ou não. Então, eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.